estão congelados, as telas avisos luminosos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Daremos as orientações para o desembarque. Thank you for flying with us. We are proud of being the airline that adds more life to your time. Please remain seated with your seatbelt fastened until the signs have been switched off. From now on, you can also make calls and send messages. Now, we will give you instructions for deplaning. Senhoras e senhores, por favor, permaneçam sentados com seu cinto de segurança revelado até que a aeronave esteja completamente estacionada e os avisos de ataque se apaguem. Passageiros que fazem conexão nesse aeroporto ou que se destinam a essa cidade devem desembarcar apresentando-se ao nosso colaborador de aeroporto, que estará à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. A partir desse momento, você também pode utilizar os aparelhos multifuncionais para fazer ligações e enviar mensagens. Desejando revê-los em breve e outros voos a Gol, agradecemos a sua escolha. Tenham todos uma ótima tarde. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and signs have been turned off. Passengers connecting to whose destination this evening should deplane at this airport and, if necessary, contact your ground staff for assistance. Please check you have collected all your personal belongings. From now on, use of multifunctional devices is allowed. Hoping to see you soon on flight, friendly for your choice. In the wish of the afternoon.